Ele fez o tipo todo das regiões sul, a seta litoral, aumenta sua onda, sua mar escureceu. A cidade de sede sobre iluminada, circulando pela cidade, soltando sombra contemplada, coisas verdes e azuis, uma boa sintonia que precisa. Caminhe um pouco mais pelas margens do mar grande, o vento sopra formando várias ondas. Gosto destas cenas, alguma delas parece difícil descrever, apenas presenciando para saber. Ficou registrado aqui um pensamento, aqui sentimento em todos os corações. Pessoas próximas ao mesmo tempo, a distância é extrema do que eu vejo e do que eu penso. Não foi possível compreender. Outro dia, outro local, vejo algo principal ser para a sua cronograma, algo que é marcante. Estava muito longe daquela realidade. Caminho sobre as areias, meu olhar em direção à avenida. Movimento irregular, parece tudo tão tranquilo. Prefiro o real, eletrônico em sua mente, para despertar movimentar. Uma boa sensação assim que segue a rima do poeta da cidade. Diversas informações em sua mente, acompanhadas dos movimentos do DJ, sonoro digital potencial, luzes verdes e azuis. Gosto dessas cenas, alguma delas parece difícil descrever, apenas presenciando para saber. Ficou registrado aqui no pensamento, aqui sentimento com seus corações. Pessoas passam ao mesmo tempo, a distância é extrema do que eu vejo e do que eu penso. Não foi possível compreender, outro dia, outro local, vejo algo de falsa importância ao cronograma, algo que é marcante. Estava muito longe daquela realidade. Caminho sobre as areias, meu olhar em direção à avenida. Movimento regular parece tudo tão tranquilo. Prefiro real, eletrônico em sua mente, para despertar movimentar. Uma boa sensação assim que segue a rima do poeta das cidades. Diversas informações em sua mente, acompanhadas ao ritmo do DJ, sonoro digital potencial, luzes verdes e azuis. Uma boa sintonia que precisa. Caminho um pouco mais, fico as margens do mar grande. O vento sopra formando várias ondas. Gosto destas cenas, alguma delas parece difícil descrever. Apenas presenciando para saber. Ficou registrado aqui um pensamento. Aqui sentimento com seus corações. Pessoas próximas ao mesmo tempo, a distância é extrema do que eu vejo e do que eu penso. Não tô conseguindo compreender. Aqui sentimento com seus corações. Uma boa sensação assim que segue a rima do poeta das cidades. Diversas informações em sua mente, acompanhadas do remix do DJ, sonoro digital potencial, luzes verdes e azuis, uma boa sintonia que precise. Caminho um pouco mais, fico às margens do mar grande, o vento sopra, formando várias ondas. Gosto destas cenas, alguma delas parece difícil descrever, apenas presenciando para saber. Ficou registrado aqui no pensamento, aqui sentimento bons aos corações. Pessoas próximas ao mesmo tempo, a distância é extrema do que eu vejo e do que eu penso. Não foi possível compreender. Aqui, sentimento bons os corações. Uma boa sintonia que precisa. Uma boa sensação assim que segue a rima do poeta das cidades.